Nice control aí, olha esse passe, olha esse passe. Que isso. Não, esse passe é bonito demais. É absolutamente de malabarista, Michael. Ronaldinho. Catch him if you can. There it is, he says. He's like a circus act. He puts in a great cross. Ronaldinho. Hace Ronaldinho para frenar, cambiar la orientación. Ronaldinho. Van Bommel, furthest player forward. Lovely header. And it's Ludovic Jury. De la peña, pierde la pelota ante Edmilson. Cuidado con ese balón, Ronaldinho. El pase para Samuel Eto'o. Eto'o en cara, gol. Deitou e rolou, né? Com o Ronaldinho deixando ele na cara toda hora.